A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos os irmãos. Queridos, mais uma vez, quero externar a minha que o Senhor nos proporciona de podermos estar aqui pela segunda vez neste congresso apologético Natanael, Pastor Natanael Rinaldi. É uma honra poder participar de um evento tão considerado como este, e principalmente estando ao lado de homens de Deus, como filho do pastor Natanael Rinaldi filho, como já citamos aqui, o pastor João Flávio Martinez, o pastor Paulo Cristiano, também o pastor Joaquim de Andrade, o pastor Hélio e tantos outros, né, que eu creio que já estiveram participando aqui deste trabalho. Neste momento nós estaremos falando sobre um assunto bastante recorrente. Nós vamos trabalhar sobre o livro dos livros, a palavra de Deus, que tem sido objeto de muitas críticas e perseguições. Eu quero fazer minha aqui a palavra do renomado exegeta, intérprete das escrituras, Lund, onde ele diz o seguinte: que não existe nenhum livro mais torcido pelos amigos e odiado pelos inimigos como a Bíblia. Torcido pelos amigos e odiado pelos inimigos como é a Bíblia Sagrada. E cada um tem lá o seu objetivo, às vezes a falta realmente do conhecimento. Nós vamos trabalhar esse tema intrigante que é a Bíblia. Um livro cheio de contradições, entre aspas, né? Bíblia, um livro cheio de contradições. Será isso verdade? Eu quero convidá-los a fazermos uma leitura do texto bíblico que está em Tito, capítulo 1, versículo de número 9. Tito, capítulo 1, versículo de número 9. Podemos ler? Retendo firme a fiel palavra, que é conforme a doutrina, para que seja poderoso, tanto para admoestar com a sã doutrina, como para convencer os contradizentes. Pai Santo, mais uma vez nos colocamos diante da Tua presença, a fim de Te louvar e bendizer pela Tua fidelidade, pela Tua graça, bondade, amor e misericórdia. Te agradeço pelo Senhor me colocar aqui diante do Teu povo, as Tuas ovelhas que vieram aqui para ouvir a Tua voz. E eu Te louvo, Senhor, por ter me feito canal de expressão da Tua vontade, Pai. Abençoa-nos com a Tua graça, eu dependo de Ti, Senhor. Abre minha mente, dá-me sabedoria espiritual, a fim de que com todos os santos nós possamos crescer no conhecimento da Tua palavra, em o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Jesus. Bom, meus queridos, como nos propomos no início, e já dissemos, a Bíblia é um livro extremamente perseguido pelos inimigos e, ao mesmo tempo, torcido pelos amigos. Nós poderíamos aqui trabalhar sobre dois vieses, duas vertentes. Primeiro, os ateus, os céticos, e materialistas. E o segundo grupo, os hereges e os apóstatas. Nós apresentamos aqui na introdução a Bíblia desde os primeiros séculos do cristianismo até os dias atuais tem sido alvo de críticas, ataques e perseguições por um número incontável de céticos e críticos.
O que não faltam são céticos, críticos e materialistas que constantemente vivem desferindo golpes contra a palavra de Deus. Mas, como diz a própria palavra de Deus, nada podemos contra a verdade, senão pela verdade. E a Bíblia é a palavra de Deus. Portanto, lutar contra a palavra de Deus é lutar contra o próprio Deus. E como disse o salmista no Salmo 1, bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite, pois será como árvore plantada junto a correntes de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria e cujas folhas não caem, mas tudo o que ele fizer prosperará, porque está fundamentado e baseado na palavra do Senhor. O apóstolo Pedro, falando em nome do colégio apostólico, quando todos abandonaram a Jesus por considerar a sua palavra muito dura, ele deixou à disposição deles para tomarem a decisão e disse: vocês também não querem ir embora? E Pedro, tomando a palavra, disse: para onde iremos nós se só tu tens palavra de vida eterna? Aleluia. Portanto, sobre esta palavra, sobre este livro sagrado, que nós estaremos trabalhando. E muitos céticos, críticos da palavra de Deus, estão aí para tentar levá-la a ser desconsiderada como palavra de Deus. Por exemplo, quem nunca se deparou com alguém que fez a seguinte pergunta para você: com quem se casou Caim? Ora, só havia Caim e Abel, Adão e Eva. Caim matou Abel. Quantos sobraram? Tá, e de onde é que Caim arrumou essa esposa para se casar com ele? É uma forma de colocar você numa saia justa? Outra pergunta: de onde veio o negro? Até tempos atrás, a igreja mórmon afirmava que a maldição que Deus lançou sobre Caim era a cor negra. Se não é isso, então de onde veio o negro? Depois alguém, até mesmo na mídia, chegou a dizer que o negro é fruto da maldição que Noé lançou sobre o seu filho Ham, que é chamado cão. Mas será que cão foi amaldiçoado? Quando examinamos melhor as escrituras, nós vemos que Noé não amaldiçoou seu filho cão, mas amaldiçoou seu neto chamado Canaã, e que Canaã viveu ali naquela região de Canaã e não propagou a raça lá na África, no continente africano. Portanto, cai por terra esta outra argumentação. Outros ainda: a que horas exata foi Cristo crucificado e o tempo que ele esteve na sepultura? Porque ele disse o seguinte: assim como Jonas esteve 3 dias e 3 noites no ventre do grande peixe, importa que o Filho do Homem esteja 3 dias e 3 noites no seio da terra. Mas quando nós fazemos a computação do tempo, nós achamos um lapso temporal que não coincide literalmente com aquilo que Jesus afirmou. Que 3 dias e 3 noites, levando em consideração que um dia é 24 horas, 3 dias daria quantas horas? 72 horas. Levando em consideração que Jesus morreu à 9ª hora, de acordo com o cômputo romano, com o cômputo judaico, melhor, a 9ª hora, que corresponde exatamente às 3 horas da tarde do nosso dia, e às 18 horas, com o pôr do sol, ele deveria ser sepultado, então ele não ficou nem meia hora na sepultura, e ficou sábado 24 horas e domingo menos de 12 horas. Arredondando os números, ele ficou cerca de 36 horas. Portanto, onde é que nós vamos encontrar 3 dias e 3 noites, ou seja, 72 horas? Portanto, é uma das questões que o cético lança contra você para mostrar que a Bíblia é um livro de contradição. Mas isso nós estaremos trabalhando com a finalidade de harmonizar aparentes contradições da Bíblia. O nosso pastor Ezequias Soares, ele chegou a dizer o seguinte: que o combate às heresias ocupa 1/3 do Novo Testamento, Jesus Cristo, como também
Os seus apóstolos trabalharam incansavelmente contra as heresias do seu tempo. E falando ainda acerca deste assunto, ele completa dizendo: todos os escritos do Novo Testamento, inclusive os evangelhos, mostram essa luta acirrada contra as falsas doutrinas. Portanto, nós vemos nos próprios hereges eles chegarem a alegar que a Bíblia tem contradição e fazendo isso com a finalidade de justificar as contradições e as falsas profecias dos seus líderes. Por exemplo, se você vai debater com o Adventista do Sétimo Dia, quando você pega ele numa contradição, é falar: Ellen White se contradisse, digamos que ela se contradisse, mas a Bíblia também tem contradições, porque tudo vai depender da perspectiva que você tem das Escrituras Sagradas. Afinal, a Bíblia é a palavra de Deus ou ela contém a palavra de Deus? Vocês têm certeza? Eu vou perguntar de novo. A Bíblia é a palavra de Deus ou ela contém a palavra de Deus? E se eu disser que na Bíblia tem palavra do diabo? E se eu disser que na Bíblia tem palavra de homens mentirosos e mentiras? Tem ou não tem? Então eu vou perguntar de novo. Ela é a palavra de Deus ou ela contém a palavra de Deus? Diminuiu o auditório. Vocês sentiram que diminuiu? Eu senti que diminuiu, não sei vocês. Porque se ela é a palavra de Deus e o diabo está falando e os mentirosos estão falando, não fica aí uma certa dúvida? Alguém pode perguntar isso para você. E isso pode soar como uma gritante contradição quando você afirma que a Bíblia é a palavra de Deus. Ela é ou contém? É reafirmar. Realmente, a Bíblia é a palavra de Deus. O fato da Bíblia ser a palavra de Deus não significa necessariamente que tudo aquilo que está escrito foi Deus que disse. Nem tudo que está escrito na Bíblia foi Deus que disse. Mas o registro daquilo que está na Bíblia foi inspirado pelo Espírito Santo. Portanto, Deus mandou registrar palavra de homens fiéis e palavra de homens infiéis. Aquilo que Jesus disse e aquilo que Satanás também disse. E eu agora me valo daquilo que... Vou me valer agora daquilo que Paulo disse aos Romanos capítulo 15, versículo 4. Tudo que antes foi escrito é para o nosso ensino que foi escrito, para que pela paciência e consolação das Escrituras tenhamos esperança. Portanto, tudo que está aqui na Bíblia foi inspirado pelo Espírito Santo, no sentido de que ele inspirou homens de Deus que falaram da parte de Deus, inspirados pelo Espírito Santo, registraram fatos, registraram verdades e palavras que as pessoas disseram que não são verdade para o nosso ensinamento, para tirarmos daí lições. Portanto, uma vez que o registro de tudo foi inspirado pelo Espírito Santo, chamamos este livro de Palavra de Deus inspiradas pelo Espírito Santo. Amém, queridos? Continuando, dizer que a Bíblia tem contradições não podemos aceitar, mas ao mesmo tempo nós devemos sim afirmar que a Bíblia tem dificuldades. O próprio apóstolo Pedro, fazendo alusão aos escritos, chegou a dizer que tem pontos difíceis de entender, que os indoutos torcem para a sua própria condenação. Portanto, a Bíblia tem passagens difíceis, tem passagens complexas, tem passagens polêmicas, mas nada disso tira a sua autoridade, inspiração e veracidade. Ainda falando sobre a palavra de Deus, dizemos o seguinte, num silogismo: em Deus não há contradições. A Bíblia é a palavra de Deus, logo a Bíblia não tem contradições. Em Deus não há contradições. A Bíblia é a palavra de Deus, logo a Bíblia não tem contradições.
Portanto, isso aí é um fato, o qual nós devemos nos valer dele. Prosseguindo, eu quero trabalhar essa questão da inspiração numa definição que diz o seguinte: a Bíblia é divinamente inspirada, e entendemos por inspiração a influência sobrenatural exercida pelo Espírito Santo sobre os escritores sagrados, em virtude da qual seus escritos receberam autenticidade divina e constitui uma regra infalível e suficiente de fé e prática. Isso de acordo com Louis Berkhof. Agora veja, a Bíblia é um livro singular. Só para o Novo Testamento, nós temos mais de 5.800 manuscritos. Você pode pesquisar qualquer obra das mais veneradas pelos historiadores, como por exemplo os poemas de Homero, as obras de Platão, nenhuma possui nem sequer 1% de manuscritos que a Bíblia Sagrada contém. Nós temos desde os manuscritos mais aceitos, como por exemplo o Codex Vaticanus, o Codex Sinaiticus, o Codex Alexandrinus e outros códex sobre a Bíblia. Isso estou falando só de Novo Testamento, nem de Antigo Testamento. E estou falando só de manuscritos gregos, sem falar de cóptas, sem falar de manuscritos em latim e em outros idiomas. Então, só para o Novo Testamento, temos mais de 5.800 manuscritos comprovando a veracidade e a autenticidade da Bíblia Sagrada. A Bíblia foi escrita por cerca de 40 homens, num espaço de 1.500 a 1.600 anos. Homens em lugares diferentes, em culturas diferentes, em épocas diferentes, em circunstâncias diferentes. Uns escreveram estando no palácio, outros estando na masmorra, outros estando numa cisterna rota, outros estando no deserto, cada um numa circunstância diferente. Nenhum deles sabiam que quando estavam escrevendo, o resultado dos seus escritos iriam se constituir na Bíblia Sagrada e falar de um mesmo tema, que é a redenção do homem através do Redentor chamado Jesus Cristo. Portanto, a Bíblia tem uma linha, que ela vai um fio condutor, que sai de Gênesis e vai até Apocalipse, falando acerca de Jesus, o Redentor da humanidade. O que é que poderia unir esses homens, falando de um mesmo assunto em épocas diferentes, em circunstâncias diferentes, a falar de um mesmo assunto de modo tal que não houvesse contradição nos seus escritos? Só para os irmãos terem uma ideia, apenas a respeito do Senhor Jesus Cristo existem mais de 65 profecias no Antigo Testamento, alusivas a Cristo, que se cumpriram no Novo Testamento. Eu quero ler algumas delas para vocês. Profecias alusivas a Cristo no Antigo Testamento, cumpridas no Novo Testamento. O Antigo e o Novo Testamento funcionam como tipo e antítipo. Aquele, o Antigo é o tipo e o Novo é o antítipo. Primeira profecia: que ele seria o Filho de Deus. Salmos 2:7 e Isaías 9:5. Onde se cumpriu? Lucas 1:32-35 e Mateus 3:17-17:5 e outras passagens. Segunda: que ele nasceria da semente da mulher. Gênesis capítulo 3, versículo 15, se cumpriu em Mateus 1:18 e Gálatas 4, versículo 14. Que nasceria da semente de Abraão. Gênesis capítulo 22:18, cumpridas em Mateus 1:1 e Lucas 3:23-34 e Gálatas. Que nasceria da semente de Davi. Salmos 89:36-37. Jeremias 23:55-56, cumpriu-se em Mateus 1:1 e Lucas 1:32. A época do seu nascimento, Gênesis 49:10, Daniel 9:24, cumpriu-se em Mateus 2, versículo 1 e Lucas 2:11. Enfim, são mais de 60 profecias alusivas a Cristo no Antigo Testamento,
que se cumpriram literalmente no Novo Testamento, de modo tal que aqueles que acreditam que Jesus um dia esteve no mundo, necessariamente têm que acreditar na veracidade da palavra de Deus, porque todas as profecias que foram proferidas no Antigo Testamento cumpriram-se literalmente no Novo Testamento. E até uma última profecia, que alguns veem como uma especulação, um cumprimento de uma profecia, que era Jerusalém voltaria a ser novamente a capital de Israel. Na Bíblia, na linguagem de hoje, o mesmo texto de Miqueias, capítulo 4, versículo de número 8, diz literalmente que Jerusalém voltaria a ser a capital de Israel. Leiam no texto que vocês têm na Almeida Corrigida e depois leiam na linguagem de hoje, que vocês vão ver a clareza. E isso escrito dezenas e dezenas, dezenas de anos antes que fosse proclamada pelo presidente dos Estados Unidos Jerusalém como a capital de Israel. Portanto, nós temos várias profecias do Antigo Testamento que se cumprem no Novo Testamento, mostrando a autenticidade e a veracidade da palavra de Deus, a Bíblia como sendo realmente a palavra de Deus e não apenas como contendo a palavra de Deus e nem tampouco um livro de contradições. Trabalhando ainda essa questão sobre aparentes contradições, eu auri de uma obra de Halley Squillam, que é o dicionário dele, o Dicionário de Dificuldades, esse esboço que nós estamos aqui apresentando. Contradições doutrinárias, o que é que você vai encontrar a fim de harmonizar aparentes contradições? Existem na Bíblia aparentes contradições do ponto de vista acerca de Deus. Por exemplo, a Bíblia diz que Deus é bom. Tiago 1,17, toda boa dádiva e todo dom perfeito vem do alto, descendo do Pai das Luzes, em quem não há mudança e nem sombra de variação. Mas como harmonizar esse texto com Isaías capítulo 45, versículo 7? O que é que está escrito lá? Eu crio o mal. Como que um Deus, onde está a plenitude do bem, ao mesmo tempo também é o criador do mal? Isso é uma aparente contradição, porém não uma contradição. Segundo, acerca de Cristo, contradições aparentes acerca do Espírito Santo, acerca de Cristo, você vai encontrar as testemunhas de Jesus. Defendemos a divindade do Senhor Jesus Cristo, que Ele é Deus. Não obstante, as testemunhas de Jeová dizem que Ele é o quê? Uma criatura de Deus. Afinal de contas, Ele é Deus ou uma criatura de Deus? Ele é Deus. Ele é maior que o Pai, igual ao Pai ou menor que o Pai? Igual ao Pai. E aquele texto de João 14, 28? Eu vou para o Pai porque o Pai é maior do que eu. Como é que nós harmonizamos isso? Afinal de contas, ele é maior ou é menor? Apesar desse texto. E quando ele disse que não sabia quando ele iria voltar? Sabia também, né? Nós temos mais textos sobre o Espírito Santo. Ele é uma pessoa, uma força ativa de Deus, ou ele é Deus? Aparentes contradições doutrinárias acerca das Escrituras, acerca do homem, nós vamos encontrar. Aparentes contradições éticas, deveres do homem em relação a Deus, deveres do homem para consigo mesmo, deveres do homem em relação ao seu próximo, e ainda aparentes contradições históricas, com respeito a pessoas, com respeito a lugares, com respeito à quantidade e com respeito ao tempo. E onde estão as origens dessas aparentes contradições? Diferença nas datas das passagens bíblicas. Por exemplo, alguns já me abordaram perguntando o seguinte: quantas vezes Deus fez o homem? Porque em Gênesis capítulo 1, versículo 26 e 27, está escrito o seguinte: e fez Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. Mas quando você vai para Gênesis capítulo 2, versículo de número 7, você tem um relato diferente. E formou Deus o homem do pó da terra e soprou em suas narinas e ele se tornou um ser vivente. A impressão que temos é que em Gênesis capítulo 26, 27,
Deus formou o homem. E no capítulo 2, versículo 7, Deus formou o homem de novo. O que nós temos aqui é uma diferença de data e ao mesmo tempo de complemento. Enquanto Gênesis capítulo 1, versículo 26 e 27 está dizendo que Deus fez o homem à sua imagem, no capítulo 2, versículo 7, Deus está mostrando como é que ele fez esse homem, os detalhes de como o homem foi feito. Então basta nós atentarmos para esses detalhes. E ainda mais, diferentes autores bíblicos, nós temos ainda diferenças de objetivos. Cada um tem o seu objetivo escrevendo, por exemplo, Mateus escreve para um público judaico. E quando ele escreve, ele vai começar a genealogia do Senhor Jesus falando acerca de Abraão. Porque a proposta dele é falar para o mundo judaico, e o mundo judaico entendia essa língua. Porque a formação do povo judeu está em Abraão. Ao passo que Lucas tem um outro objetivo. Ao falar do Senhor Jesus, ele vai dar a sua origem em Adão. Por quê? O seu objetivo é alcançar toda a humanidade, todas as raças, todos os povos. Então, existem diferenças de propósitos, diferenças de objetivos, e, portanto, não há contradição. E o Espírito Santo dirigiu cada um para escrever de acordo com o propósito que ele tinha em mente. Diferenças de objetivo, diferentes princípios e métodos de classificação. Ainda mais, diferenças de datas nós temos. Por exemplo, Gênesis capítulo 1, versículo 31. A Bíblia diz, no final, depois que ele criou o homem, que ele achou tudo muito bom. Mas em Gênesis capítulo 6, versículo de número 6, e arrependeu-se o Senhor de haver feito o homem. Porque todo o seu desígnio, todo o propósito do homem era mal continuamente. Enquanto Gênesis 1:31 mostra que o homem é bom, que tudo que Deus criou é bom, capítulo 6, versículo 6, mostra Deus se arrependendo de haver feito o homem. Basta imaginarmos o seguinte, no capítulo 1, versículo 31, Deus está apresentando o homem antes do pecado, e o capítulo 6, versículo 6, o homem depois do pecado. E quando trabalhamos a questão do arrependimento, que é o verbo hebraico naham, ele deve ser entendido à luz do seu contexto. Aqui trata-se de um antropopatismo. O antropopatismo é quando atribuímos a Deus sentimentos humanos. Ali, na verdade, não significa que Deus mudou de ideia, mas significa que Deus se entristeceu pela condição que o homem se apresentava ali no capítulo 6, versículo 6. Então entristeceu o coração de Deus pela situação em que o homem se encontrava, e não que Deus mudou de ideia no sentido de haver feito o homem, ou que o homem não fosse uma criatura boa como ele havia criado, mas que agora, depois da queda, esse homem traz tristeza para o coração de Deus. Prosseguindo ainda, nós temos aí, por exemplo, diferentes métodos de cálculo, particularmente no cômputo do tempo. E aqui nós vamos trabalhar uma questão. Mateus capítulo 12, versículo 40. Quem gostaria de ler? Mateus capítulo 12, versículo 40. Assim como Jonas, 3 noites no ventre do grande peixe, no seio da terra. Como nós já dissemos no início, quando nós vamos fazer a contabilidade do tempo, nós sabemos que o calendário judaico e o calendário judaico, ele é diferente do nosso calendário. No nosso calendário, o dia começa a que horas? À meia-noite ou 0 horas, às 24 horas. Meia-noite, 0 horas, 24 horas. Deu na mesma. E termina a que horas? 24 horas do outro dia. O calendário judaico, diferente do nosso calendário, você tem dois cômputos de tempo. O primeiro cômputo é conhecido como dia civil. E o dia civil entre os judeus, ele começa com o pôr do sol de um dia e termina com o pôr do sol do outro dia. Como há variações de fuso horário e mudanças de estações,
Vamos dizer o seguinte, resumir. O dia para os judeus começa às 6 da tarde de um dia e termina às 18 horas do outro dia. 18 horas de um dia e 18 horas do outro dia. Portanto, Jesus, ele é crucificado justamente à 3ª hora do dia, que corresponde ao nosso calendário, 9 horas da manhã. Ele é crucificado às 9 da manhã, à 3ª hora do dia. Quando é a 6ª hora, houve trevas sobre a terra. Isso cerca de meio-dia. E quando foi a 9ª hora, ele expirou e disse, tetelestai, ou seja, tudo está consumado. E expirou, ele morreu. A 9ª hora corresponde no nosso calendário às 15 horas. Só que os judeus, para que os corpos não ficassem na cruz, visto que no outro dia era o grande dia do Pessah, da Hag Pessah, da festa da Páscoa, eles foram até Pilatos pedir para que se quebrassem as pernas dos crucificados. Essa prática era uma prática romana, conhecida como crurifragium, que em português, em bom português, seria crurifragio. Etimologicamente, do latim, crurifragio significa a quem se quebram as pernas. A finalidade era bater com um bastão nas pernas do condenado, quebrá-la, a fim de que no máximo em 10, 15 minutos ele pudesse morrer. Porque todo o sangue do condenado esvaía-se pela parte inferior e ele morria de colapso ortostático, de insuficiência cardíaca e também por asfixia, visto que ele não conseguia mais se manter ali na cruz. Então, quando eles vieram para quebrar as pernas dos condenados, a Bíblia diz que eles quebraram as pernas do primeiro e quebraram a do terceiro. Mas quando chegaram em Jesus, ele já estava morto, para que se cumprisse aquilo que está escrito nos Salmos: nenhum dos seus ossos será quebrado. Então, há uma profecia. Portanto, Jesus é tirado da cruz com autorização, só que lhe furam o lado e sai sangue misturado com água. Ele é tirado, Nicodemos vem com especiaria para preparar o corpo de Jesus. José de Arimateia reivindica o corpo de Jesus a todo um trâmite legal. Apenas 3 horas para fazer tudo isso, das 15 às 18. Tudo isso é realizado. Levando em consideração que era distante o local da crucificação para ir até Pilatos, então nós temos aí um intervalo, um lapso temporal de 3 horas. Jesus, portanto, não ficou nem 30 minutos na sepultura. Nem 30 minutos. Não ficando 30 minutos na sexta-feira, ele fica 24 do sábado. Quando as mulheres vêm da Galiléia, visto que elas eram judias, que inclusive os adventistas gostam de usar esse argumento contra nós, dizendo o seguinte, que nós temos que guardar o sábado porque as mulheres que vieram ungir o corpo de Jesus guardaram o sábado. Mas a pergunta que se deve fazer é, elas eram judias ou eram gentias? Eram judias e como boas judias elas tinham mesmo que guardar o sábado. Guardaram o sábado, vieram para ungir Jesus. E quando elas chegaram, a Bíblia diz que era de madrugada, muito cedo. E quando chegaram para ungir, Jesus já havia sido ungido e, portanto, já havia sido ressuscitado. Não ficou, portanto, nem sequer 36 horas, mas vamos dizer que foram 36 horas que Jesus ficou. Como é que vamos harmonizar isso? Ele disse que ficaria 3 dias e 3 noites, que dá quantas horas? Mas ele não ficou nem 36. Alguém poderia harmonizar isso para mim? Como é que nós resolvemos esse problema? Quem quer me ajudar? Está quase chegando lá. Alguém mais? É justamente o que nós vimos aqui, o cômputo do tempo. Um iom para um judeu, o que é um iom? Parte de um dia. Parte de um iom, parte de um dia, era como se fosse o dia todo. Portanto, ficando na sexta-feira 10 minutos, ficou um dia. O sábado são 24 horas e o domingo, como ele ficou parte do domingo, também é computado como um dia e uma noite.
Isso também serve no nosso calendário. Por exemplo, você vai numa loja e compra um produto. Hoje, dia 13, às 23 horas e 59 minutos. Se você tem que pagar com 30 dias, que dia que você vai pagar do outro mês? Dia 13. Mas e se o outro chegou hoje, às 0 horas e 1 minuto do dia 13, e comprou o mesmo produto, que dia que ele vai pagar? No dia 13, não obstante, temos 23 horas e 58 minutos de diferença. Para nós também isso é válido, o cômputo do tempo. E muito mais para os judeus. Parte de um tempo era como se fosse o tempo todo. Portanto, tendo isso em mente, você vai resolver vários problemas ligados à temporalidade, ao lapso temporal. Então existem aparentes contradições ligadas ao tempo, e é justamente isso que está sendo harmonizado aqui. Ok? Sim. É, ali é uma parábola que fala da graça de Deus, né, estendida a todas as pessoas. Não importa quando você chegou, quanto tempo você trabalha. Você sendo alvo da graça, aquilo que a tradição, aquele que a tradição chama de Dimas, que estava ali na cruz, naqueles últimos instantes dele, Senhor, lembra-te de mim? Todo mundo diz assim quando entrares, mas o texto, é bom que nós saibamos disso, porque você pode ser surpreendido pela testemunha de Jeová e pelo Adventista. Não é quando entrares, é quando vieres. É quando vieres. Nós temos no nosso texto em língua portuguesa, quando entrares, mas no texto grego é quando vieres no teu reino. Lembra-te de mim quando vieres no teu reino. Aí você fala, então aqui o irmão então está dando causa para os adventistas e para as testemunhas de Jeová? Não. Porque quem está falando? É Jesus ou o ex-ladrão? O ex-ladrão. Essa era a perspectiva dele. Esta era a mentalidade dele e a expectativa escatológica dele, não de Jesus. Ele queria que Jesus se lembrasse dele lá para o futuro. Mas qual foi a resposta de Jesus? Hoje estarás comigo no paraíso. Não é no futuro, é hoje. Quando eu vier, vai demorar bastante. Eu quero te levar agora. Vocês entenderam? Eu vou te levar agora. Porque a perspectiva escatológica do ex-ladrão era para o futuro. Lembra-te de mim quando vieres. E sem contar que essa perspectiva escatológica do ex-ladrão estava dentro da escatologia judaica. Porque os judeus aguardam o Messias, sim ou não? E eles dizem que existem dois Messias, o Mashiach ben Yosef e o Mashiach ben David. E eles dizem que o nosso Messias é o filho de José. O que eles aguardam é o filho de Davi. Mas mesmo nessa expectativa, porque eles confundem, que tanto o filho de José quanto o filho de Davi é o mesmo Jesus, porque Jesus é filho de Davi na descendência e filho de José do ponto de vista legal, não do ponto de vista biológico. Então, tanto um quanto o outro está falando do mesmo Jesus, mas eles fazem diferença entre o Jesus filho de José e o Jesus filho de Davi. E mesmo que isso fosse verdade, o Messias que eles estão aguardando é o Messias que vai aparecer e é o Messias homem que morre e não ressuscita. O nosso Messias é diferente, é o Messias homem-Deus que morreu, mas ressuscitou. Portanto, temos uma grande diferença aí. E Jesus lhe dá um lenitivo, dizendo que o que ele queria fazer com ele não é no futuro, era no presente. Hoje estarás comigo no paraíso. Aí é a grande aquela polêmica, né? Não tinha a pontuação. Por exemplo, nós, quando nós vamos apresentar as, nós dizemos o quê? Na verdade te digo, vírgula, né? Ou dois pontos. Hoje estarás comigo no paraíso.
Aí eles afirmam o seguinte: bom, mas no grego não tinha pontuação, como é que você pode dizer isso? Só que eles também, quando vão fazer a afirmação, o que, que eles dizem? Na verdade te digo hoje, aí dá a pausa, estarás comigo no paraíso. Então eles acentuam de qualquer jeito. E como vamos resolver essa situação? Porque também é uma aparente contradição. Como que nós resolvemos isso? Afinal de contas, na verdade te digo hoje, estarás comigo no paraíso, ou na verdade te digo, hoje estarás comigo no paraíso? Só que não tinha acentuação, o texto era direto. Deus me deu uma solução para esse problema, que eu vou compartilhar pela primeira vez publicamente. É muito simples. Vamos falar, mas era isso? Era isso, só que ninguém pensou. Na verdade, te digo, hoje, esse que hoje, esse que também não aparece no texto grego, tá? Na verdade, te digo que hoje estarás comigo no paraíso, esse que também não existe. Na verdade, te digo, hoje estarás comigo no paraíso. A minha pergunta é, o verbo, ele está no presente, no passado ou no futuro? O verbo está. Estarás no futuro. O futuro não necessariamente precisa ser um futuro distante. Eu estou aqui com vocês agora, hoje. E vou dizer o seguinte, qual que é o nome da irmã? Na verdade te digo, irmã Nilza, que hoje jantarei na sua casa. Eu estou dizendo, estou afirmando isso, presente, passado ou no futuro? Eu estou afirmando hoje, mas é um evento que vai acontecer depois que terminar isso aqui. Do ponto de vista cronológico, temporal, eu estou dentro da expectativa cronológica do verbo. Eu jantarei. Eu não disse que eu jantei, nem disse que eu janto, porque eu estou aqui. É para o futuro. Então Jesus dizendo, na verdade te digo hoje, estarás? Fala, tá bom, querido. Vamos admitir que ele tenha dito isso. Só que esse futuro não está escrito que é. É o futuro agora. Já. Agora, eu vou te levar é agora. Amém? É o futuro hoje. Ainda que não é agora, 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 mas é depois da minha morte, ou depois da morte do ex-ladrão. Porque quando foram quebrar as pernas de Jesus, ele já estava? Só que quebraram as pernas dos dois ladrões primeiro. Isso significa que eles estavam? Levando em consideração que eles levavam um tempo para morrer, quem morreu primeiro? Eles ou Jesus? Jesus. Aí o camarada pode querer, ah, mas Jesus morreu primeiro. Tá, ele morreu primeiro, mas o dia não terminou. Ele morreu primeiro, de verdade, mas o dia não terminou. Dentro daquelas 3 horas, ainda estava de pé a palavra do Senhor Jesus. Então, ainda que ele diga, hoje estarás, esse hoje estarás, pode ser daqui meia hora, daqui 1 hora, daqui 2 horas ou daqui 3 horas. Então, de qualquer jeito, você cala o herege. Entenderam bem a colocação? Sim ou não? Quantos entenderam? Então, se ele disser que, na verdade, te digo hoje, colocar 2 pontos, que também não existe, estarás comigo no paraíso, qual é o argumento que você vai usar? Me ajudem. Que argumento que você vai usar? Esse hoje. Mesmo sendo hoje, não significa... Isso pode ser daqui 1 hora, porque o verbo está no futuro. E se eu prometi que vou jantar na casa da irmã Nilza, não é agora, mas é hoje. E o dia de hoje ainda não acabou. Pode ser daqui 1 hora, pode ser daqui 2 horas. E daqui 1 hora é futuro. Daqui 2 horas é futuro. E daqui 3 horas também é futuro. E está solucionado o problema. Alguma objeção ou alguma dúvida? Tem oportunidade. Vocês não acham que é um bom argumento? O que vocês acharam? Sim ou não, gente? Pronto, é só usar agora. Parou perto de você, ó. Hã? Até 11h59 ainda é hoje. Ainda é hoje.
Até as 18 horas para o judeu, ainda era hoje. E mesmo sendo depois de uma hora, isso em nada prejudica o tempo do verbo. Porque está no futuro. Sendo uma hora depois, sendo 2 horas depois, sendo 3 horas depois. Amém, pessoal? Então guarde isso, é uma arma forte. Como é que eles vão ficar sabendo, né? Ai, Jesus. Mas não tem problema, é bom que fique sabendo mesmo. Não é não? Nós temos também, meu Deus, o abismo cultural. A Bíblia é um livro antigo e, como tal, ela registra a história de antigas civilizações, em especial a do povo hebreu, que viviam num contexto cultural totalmente diferente do nosso. E isso faz com que muitas passagens bíblicas sejam, às vezes, difíceis de serem interpretadas. E por essa razão surgem consequentemente as dificuldades e aparentes contradições. Tratando-se do ponto de vista cultural, nós vamos trabalhar aqui uma questão. O que a mulher de Jó disse para ele? Amaldiçoa Deus e morre, ou abençoa Deus e morre? Bem alto, o quê? Tem certeza? Está escrito na nossa Bíblia, né? Em língua portuguesa. O cético pode pegar para você o texto hebraico. Você sabe como é que está no texto hebraico? Está assim, ó. Vatomer lo ishito odechama hazik ibetumatecha barech elohim vamut. Jó. Continuar nessa sua firmeza com Deus, essa sua confiança para com Deus. Vou te dar um conselho. Abençoa, louva, bendiga Deus e morra. É isso que está escrito no texto hebraico. Abençoa, louva, bendiga Deus e morra. Mas se no texto hebraico, de onde saiu, é o Códice de Leningrado, de onde saiu o nosso Antigo Testamento, está escrito abençoa, por que João Ferreira de Almeida e todos os tradutores, com exceção do padre Pereira de Figueiredo, traduziram como amaldiçoa? Se em hebraico está abençoa, a pergunta é, por que foi traduzido como amaldiçoa? Aí você vai entender um fato cultural. Na cultura judaica, ou na cultura dos judeus, melhor, existe um fenômeno chamado Tikkun Soferim. Tikkun Soferim. A palavra hebraica Tikkun significa correção. E Soferim é a forma plural do substantivo Sofer. Sofer em hebraico é escriba. Logo, se está no plural, escribas. Tikkun Soferim, correção dos escribas. Muito bem. Os judeus, diferente de nós, eles têm uma reverência muito grande pelo nome de Deus. Isso por conta do terceiro mandamento, ao ponto deles nem sequer pronunciarem o nome do Eterno. Geralmente, quando eles fazem uma referência a Deus, eles fazem a referência da seguinte maneira: Ha'olam. Ha'olam significa o Eterno. Hashem, o nome, ou Adonai. Esse nome Adonai é encontrado no texto sagrado. Nunca é direcionado ao homem, mas sempre a Deus. Para o homem, você vai encontrar Adoni. Adoni é meu Senhor, que qualquer pessoa, numa posição inferior, se dirigir a uma pessoa de posição superior. Adoni é meu Senhor. As mulheres chamavam o marido de Adoni, meu senhor, meu Baal. Um servo chamava o rei de Adoni, mas Adonai é um nome específico somente para Deus. Então eles sempre se dirigem a Deus com esse nome. Nunca eles pronunciam o tetragrama Yod, Re, Vav, Re, que nós chamamos de Yahvé. Esse nome nunca os judeus dirigem a Deus, nunca eles se dirigem a Deus com esse nome, por causa da reverência. Então a reverência era tanta
que quando havia qualquer palavra de maldição ou de blasfêmia ligada ao nome de Deus, o que é que os escribas faziam? Maldição por bênção. Entenderam? No lugar de maldição, eles colocavam bênção. Daí vocês vão entender a expressão no texto hebraico de Barer Elohim Vamut, abençoa a Deus e morra. Esta é a aparente contradição e isso está ligado a um fato cultural dos judeus. Portanto, nós temos muitas coisas ligadas à cultura dos judeus e que precisam ser entendidas e, portanto, desconsideradas como se fossem a contradições bíblicas, mas tão somente aparentes contradições da Bíblia. Nós vamos harmonizar mais algumas aparentes contradições, que o nosso tempo já está se esgotando. Bom, 1 Coríntios capítulo 15, versículos de número 5. Alguém poderia ler para nós, por gentileza? Primeiros Coríntios 15, versículo 5. Quem encontrou, por gentileza? 1 Coríntios 15, versículo 5. Quem foi visto por Cefas? Vocês pararam para pensar nesse texto? Paulo está afirmando no seu discurso apologético em favor da ressurreição que Cristo foi visto por Cefas, ou seja, por Pedro, e depois foi visto pelos? Por quantos? Mas a minha pergunta é, ou a pergunta do cético para você é: quando Jesus ressuscitou, Judas estava vivo? Sim ou não? Então como que ele pode ter sido visto pelos 12? Se só tinha 11. Por 12 ou por 11? Por quantos ele foi visto? Por 12 ou por 11? Por 12. Mas Judas estava vivo? Mas Cefas é o próprio Pedro. Pedro estava vivo. Porque Jesus morreu, ao terceiro dia ele ressuscitou. Foi visto por Cefas e depois pelos 12, naquele espaço de 40 dias da ressurreição. Ainda não foram para o cenáculo. Ainda não tinha ido para o cenáculo. Eles estavam ainda meio perdidos na história. Só que Paulo está afirmando que ele foi visto pelos 12. Como foi visto pelos 12? Quem me ajuda, por favor? Naquele espaço de 40 dias? Já tinha sido feita a substituição de Judas? Sim ou não? Já tinha sido feito? Nos 40 dias? Então quem é esse 12º apóstolo? Me ajuda, pastor Hélio. Egnão do Hélio. Para escolher quem ia substituir o Judas, tinha que ser alguém que teria visto Jesus ressuscitado. Por favor, levante-se, dê essa resposta para o pessoal, pastor Ignaldo. Para escolher alguém para substituir o Judas, teria que ser alguém que já tinha visto Jesus ressuscitado. Então, quando ele fala os 12, já está incluso esse que viu Jesus ressuscitado. Que é? Matias. Que é Matias. Ou podia ser o José também, mas foi Matias. Mas foi Matias. A questão aqui, aparentemente contraditória, ela também é temporal. Paulo não está escrevendo imediatamente após a ressurreição de Jesus, porque Paulo só se converte 4 ou 5 anos depois. Paulo está escrevendo cerca de 20 anos depois, aproximadamente 20 anos depois, quando Matias já havia sido substituído e era contado no colégio apostólico do Cordeiro, substituindo Judas Iscariotes.
aparente contradição desapareceu. Por isso nós estamos apresentando essas aparentes, porque os céticos vão alegar justamente isso. E a serviço de Satanás está aí vários homens que anteriormente eram homens de Deus. Homens preparados nas escrituras, como por exemplo, Bart Ehrman. Bart Ehrman escreveu um livro apócrifo, venenoso, que alguns crentes compraram, e eu não aconselho ninguém a comprar, por isso não vou dar nem o nome. Que é um veneno puro, porque a heresia é assim, irmãos, as contradições, o diabo semeia e deixa aquela dúvida pairar no seu coração. Ela vai dar fruto no tempo certo, ela vai causar impedimentos à sua fé, dúvidas no seu coração, dúvidas acerca da sua salvação, dúvidas acerca de Jesus e de Deus. Então tem obras que é melhor você não ler, porque são venenos. E existem cristãos que são como crianças, cristão na primeira infância, tudo que ele vê ele quer comprar para ler. O que, que a criança faz? Você soltou uma criança, ela encontrou, o que ela encontrar, o que, que ela faz? A primeira coisa? Ela põe onde? Na boca. Se for um escorpião, vai para a boca. Se for uma barata, vai à boca. Então nós temos que ser criteriosos na nossa leitura, saber o que você vai ler. Não é porque o cara é doutor, igual esse Bart Ehrman, por exemplo, ele faz entendidos em manuscritologia. Para os irmãos terem uma ideia, dos sete mais entendidos, seis se apostataram da fé. Sobrou apenas um, chamado Daniel Wallace. Apenas ele sobrou, daquele grupo de sete homens, especialistas. Seis se desviaram, e esse Bart Ehrman hoje é um opositor da Bíblia Sagrada. Bruce Metzger, que foi o seu mestre, se arrependeu de ter sido professor dele. Porque, infelizmente, Satanás ludibriou esses homens. Ficou apenas Daniel Wallace como marco histórico, defensor da veracidade das Escrituras, da inerrância da Bíblia Sagrada. E glória a Deus mesmo por isso. Porque Deus sempre conservou o remanescente fiel, aqueles que continuaram firmes, defendendo a bandeira da palavra de Deus. Portanto, esse homem nada contribuiu para o Evangelho. E existem muitos outros que estão aí, grupos de judeus restauracionistas, que dizem que o Novo Testamento então eles são restauracionistas. Por exemplo, dos escritos sagrados, que é somente o Taná, somente o Antigo Testamento que deve ser crido, outros que é somente a Torá, os cinco livros de Moisés. Então vocês vão encontrar outros que dizem que o nome de Jesus não deve ser um nome professado, porque é um nome pagão. O nome, na verdade, é Yeshua. Outros dizem que não é só Yeshua, é Yeshua Hamashia. E já encontrei outros que dizem, nem é Yeshua, nem Yeshua Hamashia, é Yehoshua. Depois ele mudou de ideia, já não é mais Yehoshua, é Yahuá. E não é mais Yahuá, é Yahuá. Meus queridos, e você vai entrar nessa onda? Tu, porém, fala o que convém, a sã doutrina permanece naquilo que você tem aprendido. Não saia daquilo que você tem aprendido. Então o que nós temos aí? Prontos a palavra de Deus. Fala, meu querido. Diga. Um pouquinho mais alto. Eu não estou entendendo muito bem. Ateu. Sem se deixar levar? Estudou marxismo? O que que acontece com ele? Eu tenho um aqui, ó, que estudou. Escreveu até um livro sobre. E não se deixou levar. Só que para fazer isso tem que ter firmeza na palavra. Não é para todo mundo. Não é porque ele estudou, escreveu o livro e se saiu bem que todo mundo deve fazer o mesmo.
Você tem que conhecer a sua estrutura. Olha, base na palavra de Deus, estar alicerçado na verdade da palavra de Deus. Para você estudar um tema como esse, eu não sei se o pastor João Flávio também estudou, mas para estudar um tema como esse, tem que estar alicerçado na verdade da palavra, senão você se perde, vai escorregar e vai cair. Tá certo? Eu não tô conseguindo te ouvir, querido. Alicerçado na base, na palavra de Deus. Você primeiro precisa conhecer a fé que você defende, antes de estudar a fé que o outro defende. Conheça primeiro a sua fé. Se você não conhece a sua, como é que vai estudar dos outros? Com base no quê? Qual é o parâmetro que você vai ter? Como é que você vai equilibrar essas coisas? Tem pessoa que não conhece a sua e quer estudar dos outros. Então estude primeiro a sua, bem. Conheça a palavra de Deus. Depois você entra nesse tipo de estudo, senão você é levado. Hoje, como o pastor com muita propriedade falou, gostei demais do estudo dele sobre marxismo, aplaudi. Eles estão doutrinando. Nós, como evangélicos, eu estava até conversando com os irmãos, demoramos para identificar isso. Deixamos tudo isso passar debaixo da nossa barba. Doutrinaram. É como ele disse, não tome quartéis, tome as universidades. É forte, para mim foi marcante essa frase dele, né? Dele não, é de quem mesmo? Você está me entendendo? Não tome os quartéis, tome as universidades. Porque você trabalhando na mente, é aquilo que um dos ex-presidentes, que eu não quero aqui citar o nome, disse. Eu não sou uma pessoa, eu sou uma ideia. Vocês se lembram disso? E é verdade, ele é uma ideia que está aí. Vocês estão me entendendo? Está aí a ideia. Agora você vai combater as pessoas? Não, você tem que combater a ideia. É a ideia que precisa ser combatida. Tirando a ideia da cabeça das pessoas, as pessoas são boas. Outrora todos nós éramos trevas, filhos da ira, andando segundo o curso deste mundo. Mas nós sofremos uma metamorfose, uma nova. Amém, queridos? E por isso, hoje estamos curados e libertos. Deixa eu prosseguir aqui. Vou trabalhar apenas mais uma questão. A última que eu quero trabalhar é a seguinte: a que horas foi Cristo crucificado? Ele foi crucificado à terceira hora do dia, que é 9 da manhã, ou foi crucificado ao meio-dia? Marcos capítulo 15, 25, alguém poderia ler? E outro preparem João capítulo 19, versículo 14. E eu vou deixar 5 minutinhos para quem quiser fazer qualquer pergunta de aparente contradição bíblica. Aproveite que vai ser agora. Porque convém que reine até que haja poço. Não, é Marcos 15, 25. E era a hora terceira e o crucificaram. João 19, 14. A hora terceira, que hora que é para o nosso calendário? 9 da manhã, e agora? Era a preparação da Páscoa e quase a hora sexta. E disse aos judeus, eis aqui o vosso rei. E a sexta hora, que horas são? Se terceira hora é 9 da manhã, a sexta hora, que horas são? Como que pode Jesus, a terceira hora, estar na cruz e meio-dia estar diante de Pilatos, sendo julgado? Vocês estão me entendendo? Terceira hora no calendário judaico significa exatamente 9 da manhã, mas a sexta hora no calendário do romano é igual no nosso calendário. A sexta hora é 6 horas da manhã. Portanto, se ele estava a sexta hora diante de Pilatos, está correto, porque era 6 da manhã. E se ele estava a terceira hora, 9 da manhã, na cruz, está correto, porque ocorreu quase 3 horas depois. Liberdade, que o nosso tempo está acabando. Quem quer fazer uma pergunta daquelas fortes?